Partiu! Eventozinho! Trovão Honda! Galera aí do grupo saindo fora! E é isso aí, galera! Tempinho tá fechando aqui! Vambora pra gente não chegar em casa molhado! É isso aí, galera. Pra quem gostou do evento aí, dá aquela curtida, solta a mão no like, se inscreve no canal e tamo junto. Valeu!